E aí, galera, aqui quem tá falando é o David. Está começando mais um vídeo no meu canal. E hoje a nossa, dando continuidade à nossa série de Minecraft Pocket Edition, sobrevivência. Então, vamos lá. Sei que vocês estão percebendo que eu estou como é que eu posso falar? Num ambiente diferente. É por causa que eu perdi aquela outra casa lá. Meu celular formatou sem querer. Aí eu perdi tudo, aquela outra casa. Só que aí eu comecei e deixei do mesmo jeito, ó. Só que é em outro lugar. Aí eu deixei do mesmo jeito, então vamos lá. Então, galera, que nós vamos aqui, né? Mas logo de primeiro já vou ter que dormir aqui que já tá à noite. Isso me chapa. Fechar aqui a nossa portinha da casa, né? Vamos dormir aqui, né? Para os mobs não virem me pegar. Então hoje eu vou ver se eu consigo terminar esse telhado e terminar o chão aqui da casa, né? Então vamos lá. Ficou aqui de manhã já. Olha uma vaquinha, né? Pegar comida. Que isso? Achei uma cela. Nossa, muito mais melhor. Agora eu já posso pegar um cavalo. Como que tinha aquela cela ali, né? Isso que eu queria saber. Esse jogo é doidão. Pegar aqui a lã aqui, né? Matei aqui, ó. Peguei uma lã aqui da ovelhinha. Olha outra ovelha. Sai. Não quero entrar, cair dentro d'água, não, não. Vamos ali pegar aquela outra ovelhinha ali, né? Oi, ovelhinha. Tá bom? Então morre. Vem cá. Foge do pai, não. Isso. Dropa lã, senão você vai morrer mais de 10 vezes. Uma galinha aqui, né? E aí, galinha? De boa? Então, galera, ó. Antes de eu começar a gravar, eu tava minerando um pouquinho. Já fiz umas coisinhas a mais, ó. Já tinha feito uma cama, já tinha mais lã também, já. E eu também já tinha feito espada de pedra, essas coisas de pedra. Aqui, ó. Tenho tudo de pedra já. E aí, galera, eu tô passando aqui no meio do vídeo pra falar pra vocês passarem no canal do meu amigo, que ele tá começando agora. Pra vocês se inscreverem no canal dele, dar uma força pra ele. Então, o link do canal dele vai estar aí na descrição. Então, vai lá, deixa o like, já se inscreve lá. Foi. Então, galera, e eu tava minerando aqui no offline pra não voltar aqui e ficar repetitiva só minerando. Eu já fiz, ó, uma picareta de pedra, já fiz uma pá de pedra, uma espada de pedra, um machado de pedra. Tem as três lãs ali pra me fazer outra cama se precisar. Que eu tenho as de madeira que eu tava usando. Tem carvão que eu achei também, tem mais pedra, madeira. Então vamos guardar aqui nossa comida. Guardar aqui nossa comida, né? Vamos pegar aqui a nossa nosso pack, esse daqui guarda, daqui para lá, esse aqui para lá, essa nossa selinha que eu achei vai para lá também. Espera aí que eu peguei só um aqui madeira. Pegar mais madeira aqui, vamos terminar aqui de fazer o nosso telhado. Então vamos lá, hein? Vou acelerar o vídeo um pouquinho para não ficar só eu colocando bloco, essas coisas. Sei que sou mais que vencedor, nem sempre sorri. E foi testado, meu amor, tenho que seguir. E Deus conhece a minha dor, mãe, olha por mim. Sei que você me motivou de algum lugar. Sempre comigo vou levar a sua lição. E o meu pai vou ajudar até aqui. Mais de 300 mil estão comigo. Sei muito bem em que me abrigo. Família e meus amigos, bom de PPF. Quem conheceu jamais esquece. Minha vida é conteúdo que tira vários do estresse. Ruim se não tivesse meus vídeos pra editar, rolê com os moleque. Boas lembranças pra contar, não é apertar rec e simplesmente se gravar. Isso é Danilo Snyder, cachorro é nós que tá. Sei que não é tarde e muito cedo pra parar. Vai deixando o like e valeu por compartilhar. Vencedor, eu sou vencedor. Pra chegar aqui
passei. Mano, só eu sei. Vencedor, eu sou um vencedor. Pra chegar aqui, só Deus sabe o que passei. O que passei. Só eu sei. Nós vem do subúrbio. Em um golzinho turbo, registrando os momentos no sol, o dilúvio. Vivo a imaginar e nossa imaginação voa. Como que nós tá? Já sou conhecido na rua. Pode comentar que eu leio vários, meu truta. Vai me motivar, crítica é de quem não ajuda. E eu nem vou ligar, sei o resultado da luta. Sempre me pegar, fazendo aquela pergunta: ô mãe, será que de mim você se orgulha? Mas é claro, e mais que isso ainda te ajuda, meu truta. Indiretamente cê nem viu, e ela sabe que você é do bonde mais foda do Brasil. E suas palavras motivam muita gente. E quem é de verdade é claro que te entende. Mais inscritos vão se apaixonar e muita coisa virá. Danilo Snyder, ha! Vencedor, eu sou vencedor. Pra chegar aqui, só Deus sabe o que passei. Então, galera, eu terminei aqui, né? Telhado, tem um telhado, já tá finalizado. Agora vamos guardar essas madeiras aqui, né? E vamos pegar as pedras pra nós ver se nós conseguimos terminar de nós conseguimos finalizar o chão. Então vamos lá guardar a madeira. Começou a chover já, ó. Então vamos pegar aqui as pedras, né? Só tem 64 pedras só? Vamos ver aqui. Não, tem mais aqui. Aí, ó. Tamo aqui com as pedras, né? Então, pegar aqui nossa pá. Pra gente ir lá tirar essas terras daqui. Então, vou acelerar o vídeo aqui mais uma vez. Então, vamos lá. Me to the point of crazy, and I love when you're on your knees and begging for me. You got me good with all these mind games. There you go, you got my heart again. Say my name, I wanna hear you call. Hold me close, I wanna feel your heart. I'm in a Então, galera, finalizei aqui o chão e o teto da nossa casa. Então, agora, vou finalizar esse vídeo por aqui. Se vocês gostaram, já deixe seu like, se inscreva no meu canal e ative o sininho para não perder nenhum vídeo. E ative o sininho para não perder nenhum vídeo. Então, fui! Deixando o like e valeu por compartilhar.